Salve, meus amigos viajantes! Hoje, em nossa série Meus Hotéis Filosóficos pelo Mundo, vamos apresentar o Hotel Pondoro Game Lodge, que se localiza na Reserva Baule, no Parque Kruger, na África do Sul. Eu me hospedei lá em 2013 e foi uma experiência inesquecível. O hotel é excepcional em termos de instalações e serviços, tem cozinha internacional, all inclusive, e todo dia eles programam 3 safaris, um na alvorada, ao nascer do dia, das 5 da manhã até umas 10 da manhã, o segundo por volta de meio-dia até 2 horas, no sol a pino, e o terceiro no poente, no anoitecer, das 4 até umas 9 da noite. Isso porque os animais estão mais ativos no começar, no raiar do dia, e no finalzinho do dia, no anoitecer. Nessas experiências, a gente consegue em jipes abertos, totalmente em contato direto com a natureza, vislumbrar a vida natural, selvagem, espontânea dos animais daquela região, notadamente os Big Five da África. O casal de proprietários é extremamente cortês e muito atencioso, tudo ali funciona muito bem. Dia 18 de setembro de 2013, estamos aqui no aeroporto de Johannesburgo, aguardando o embarque para Rode Sprint. Esse é o avião que vai de Johannesburgo para Rhodes Spirit. Teco-teco, hein? There was only 2 bungalows left when I checked. So you see that, okay, well you're thank you.
bastante. A água escorre e vai até em direção ao rio Crocodile. Você não está bem do lado do carro. Thank you.
Meus companheiros viajantes, vimos neste breve vídeo a nossa experiência no Pondoro Game Lodge, um magnífico hotel de safaris, um lodge de safaris, bem no coração do Parque Kruger, na África. Recomendo a todos que pensem, planejem, se possível, se hospedar neste hotel. Não vão se arrepender. Se vocês gostarem de apreciar, de vislumbrar, de vivenciar um pouquinho da savana selvagem africana. Muito obrigado pela atenção, um grande abraço e até a próxima viagem.